Altíssimo Deus, em nome do Senhor Jesus Cristo, teu santo e amado Filho, mais uma vez estamos aqui falando com o Senhor através da nossa oração. Te agradecemos, Senhor, pelos dias de vida que o Senhor nos tem concedido nessa baixa terra, por nossa família, por nossos amigos, por nosso trabalho, pela saúde, até mesmo por nossas provações, porque nelas temos visto o Seu operar em nosso favor também, Senhor. Quando o Senhor nos dá sabedoria, até na prova a gente cresce, amadurece e fica mais preparado para vencer as guerras deste mundo e um dia estarmos aptos, né, Pai, para herdarmos a coroa da vida eterna. Lutamos tanto por esse galardão e em nome do Senhor Jesus Cristo nós haveremos de conseguir. Altíssimo Deus, hoje nós gostaríamos de apresentar ao Senhor todas as pessoas que estão sofrendo porque estão tendo muitas preocupações e dentro do peito fica aquele mal-estar, aquele peso, aquela sensação estranha de que as coisas não vão bem. E a gente até pensa em algum momento, quando está assim, que não compensa mais sonhar, que não compensa mais seguir em frente. Parece que está tudo perdido. A gente, sem inspiração, fica ali meio que assustado, pasmado, apavorado no meio do caminho. E aquele que não ama a nossa alma, como a gente sempre fala e o Senhor sabe, ele fica nos provocando, Senhor amado e santo, com falas nos nossos ouvidos, porque ele tem uma maneira de fazer com que a gente crie pensamentos negativos que nos jogam lá no chão. Aí, quando estamos nessa situação, é só o Senhor na nossa vida. A gente é muito fraco, a gente é muito limitado, a gente é um corpo carnal que se cansa, uma mente que se desgasta, porque os dias vão passando, a prova não cessa, e aquilo parece que vai ficando um poço sem fim, e a gente pensa que não vai sair dali, Senhor. Então nós te pedimos, através dessa oração, fortalece a nossa mente, os nossos pensamentos, o nosso corpo, a nossa alma, o nosso coração, para que a gente lute contra essa situação e seja vencedor. A gente entrega sim as nossas preocupações ao Senhor, como nos ensina a palavra. Mesmo assim, Pai amado e santo, aos vacilos, a nossa fé tem hora que ela é quebrantada dentro de nós. São situações tão pesadas que nos envolvem nesses últimos dias na face da terra que a gente realmente fica com medo de não conseguir, de não dar conta do fardo que nós estamos carregando. Mas é claro, a gente se lembra de algo que Jesus Cristo disse e é por isso que nós estamos em oração. Nós estamos nos sentindo, nesses últimos tempos, oprimidos e cansados. Por isso estamos indo ao Senhor Jesus, porque nele teremos descanso, Ele nos fortalece, Ele consegue fazer com que o nosso fardo fique mais leve. Então, Pai amado e santo, dá-nos descanso em Seu Filho Jesus, dá-nos descanso em Sua santa e bendita palavra, para que a gente possa seguir a nossa jornada e saber que vai vencer, ó Deus. Pai, te apresentamos aqui, em especial, as pessoas que estão se sentindo sobrecarregadas, Pai amado e santo. Essas ainda num estado pior do que muitas outras. Porque quem está preocupado, como a gente falou até agora, sente esse peso, sente essa dificuldade, mas ainda está em condição de algum raciocínio e de te buscar em oração. Mas tem alguém que nem isso mais tem condição, Senhor. Busca palavras, não encontra, vai para um canto da casa, vai para o outro canto, parece que não tem lugar para essa pessoa. Esse teu filho, Pai, está numa situação calamitosa. Pai, em nome do Senhor Jesus, te pedimos mais uma vez, reconhece a nossa fragilidade, a nossa limitação e saiba, Senhor amado e santo, ainda nos tolerar mais um pouquinho, te pedimos, Pai amado e santo, porque tem alguém que está gritando, que está gemendo, que já está desistindo, que já está desanimando. Ô Senhor Deus, vá ao encontro dessas pessoas, elas pedem oração por nós, elas entram em contato. Irmão Ignaldo, ore por minha casa, ore por minha família. Eu estou aqui orando e não sozinho orando por essas pessoas. Como disse no começo, acompanhado de muitos irmãos e de muitas irmãs que agora numa comunhão falam com o Senhor, ó Deus. Visita aquelas casas que estão
com um peso extra na cabeça, Senhor, um peso extra no ombro, e não está conseguindo mais carregar, dá um passo sequer, ó Deus, quer sentir a Tua presença, não consegue, e o inimigo está ali, está vendo, eu não te falei, Deus te esqueceu, na verdade, você está crendo numa coisa que nem existe, e quantas pessoas acreditam, Senhor? Então, em nome do Senhor Jesus, o Senhor nos toma com virtude nessa oração, porque nós estamos vivendo dias difíceis, para quem quer entrar no céu, a coisa não está fácil, porque nós temos que renunciar à nossa vida física para ganhar a vida espiritual. E tem hora que isso não é fácil, é muita tentação, o mundo está aí com muita facilidade, o inimigo nos provocando, a igreja está passando por um processo complicado, sim, onde o amor de muitas pessoas está esfriando, às vezes ali aonde a gente esperava um socorro, uma palavra, uma ação em nosso favor, vem uma condenação, vem um julgamento, e é por isso que nós temos que orar ao Senhor, conversar com o Senhor, ó Deus. Sabemos que o Senhor está vendo tudo, que o Senhor é justo, não vai deixar ninguém ficar confundido e envergonhado, mas o Senhor nos ensinou por Sua palavra que nós temos que bater na porta, que nós temos que clamar, que nós temos que buscar. Então nós estamos batendo nessa porta com a fé de que ela se abrirá na nossa vida. Nós estamos clamando com aquela certeza de que seremos ouvidos, estamos buscando com aquela certeza de que vamos encontrar, ó Deus. Queremos encontrar o Seu amor ainda mais forte, a Sua misericórdia, a Sua compaixão, e outra vez te pedindo, Pai, nos perdoa em nome do Senhor Jesus. Somos fracos, somos errantes, desistimos facilmente, desanimamos em algum momento, mas não fomos só nós. A gente percebe que tem personagens bíblicos, como Elias, um dia estava querendo desistir, estava com dificuldade, mas ali no caminho, o Senhor apareceu para ele, enviou um anjo, deu pão, deu água e disse para ele: levanta, porque muito longo é o seu caminho. E com a força daquele pão, com a força daquela água, ele caminhou, Senhor, diz a palavra, por mais de 40 dias. Então, Senhor Deus, dá-nos do teu pão, dá-nos da sua água, Senhor. Mata a nossa fome, mata a nossa sede e nos anima, Senhor. É claro, nós vamos fazer a nossa força, a nossa parte. Vamos levantar a nossa cabeça e vamos dizer aquela frase linda que Jesus disse, que tudo é possível ao que crê. Então, Pai, em nome do Senhor Jesus, te pedimos encarecidamente, aumenta a porção da nossa fé, aumenta a nossa crença, porque assim nós vamos vencer, ó Deus. Então, mais uma vez, para encerrar essa oração, te pedimos, visita essas casas onde o tempo está nublado, onde parece que há uma noite que não acaba mais e faz muito tempo que está assim, Senhor amado. Essa família não está mais suportando, esse teu servo não está mais aguentando, mas ele está ouvindo essa oração, ela está ouvindo essa oração, ela está acompanhando. Ela está tentando até orar com a gente, não está conseguindo. Mas hoje, Senhor amado e santo, eu creio que se esse meu irmão, que essa minha irmã tiver fé, Pai amado e santo, alguma coisa começa a mudar agora na vida dele, agora na vida dela, Senhor. Não deixa desanimar. Tem alguém que vinha bem até agora, tinha os seus compromissos, agora não está dando conta e agora senta no sofá da casa, senta no cantinho de uma cama, chora longe da esposa ou chora longe do esposo, não quer mostrar fragilidade, mas sabe que está para acontecer alguma coisa. Senhor, muda agora a natureza desse coração que está sofrendo e muda a natureza daquele coração que está vindo ao encontro dessa pessoa para causar uma opressão. Em nome do Senhor Jesus, liberta essa família, liberta esse teu servo, liberta essa tua serva e abre as portas na vida dele e abre as portas na vida dela. Pai, tudo te pedimos com ação de graças, em nome do Senhor Jesus Cristo, teu santo e amado Filho que vive para sempre.